No começo, praticamente no começo da Prajá, no capítulo 21, versículo 1, a Torá diz assim: Fa Hashem, e Abraham Bacol. E Hashem abençoou Abraham com tudo, essa tradução: Bacol. E Baba Batra diz sobre este versículo o seguinte: Estudaram nossos sabios. tres o que acá en este mundo les como si fuese. como que están viviendo Abraham quién son Abraham Isaac y Jacob en Abraham Abraham este versículo justamente que estamos Dizendo. E a pergunta que cabe, diz o no seu livro Beni sobre esta Gemara em Bababatra. Gemara, todo mundo sabe que a Torá conta os problemas que tiveram Abraham e Tzacriaco. A vida deles não foi fácil, certo? Abraham indo de um lugar para outro, não tinha dinheiro no começo, Sara a esposa, foi sequestrada. pega dos veces por parte de Parod después por parte de Abimelech ¿Cómo usted puede decir sobre alguien así que él está él está experimentando, está viviendo como si fuese que está en no la mabá? Que la mabá es todo shlemut. Entonces, dice eso obligatoriamente usted tiene que explicar que intención aquí de la mabá no es Viver com Abba não quer dizer a parte física, sino a parte espiritual. A vida espiritual deles era tão elevada, tão elevada, tanta alegria e entusiasmo tinham no cumprimento de Tren até que eles não sentiam nenhuma dificuldade com as coisas que eles passavam na vida física aqui. Isto aqui é Tam Olam Abba. Olam Abba. O mundo vindouro não se sente não tem lá boa comida não tem lá bom vinho não tem lá um bom whisky não olhar Lama baixo é um prazer espiritual não tem nem achilá nem stiá tzadikim ba shchina chachamim então este nível de alegria e satisfação que a pessoa atinja isto aqui na terra, vivendo uma vida mundana, isso deu a Kajrochú de presente para Abraham Itzhak e e Jacob. Eles sentiram Bacol. Hashem virá Abraham Bacol. Bacol significa que apesar das dificuldades, não apesar, nem sentiam as dificuldades. Eles apenas sentiam a aproximação com Hashem, como se fosse que estavam juntos com Hashem. constantemente al punto de se sentir no la ba y dice acrescento a que esto está una dica, en no, la propia palabra la palabra kol va a ser verá que te habrán con todo kol si vos pegar ucaf no kaf y o lamed y escribirlos en extenso kaf kaf pe y lamed lamed mem dalet va a dar una gematria un valor numérico de 174, la palabra, ba también da exactamente este valor numérico, un seis y 4 para nos decir y nos enseñar que nuestros patriarcas, y comenzando ahora estamos hablando de Abraham, Hashem verá que Abraham Bacol, significa que les estaban como si fuese pe aquí en este mundo. En secuencia de abraçá, allí te A procura do Shidur de Eliezer para Isaac, que foi diretamente para casa, que se foi para Aram Naram, onde morava a família de Betuel, a família de Abraham o y e estava lá Rivka. Então é conhecido que Eliezer fez uma fila e ele diz assim: A moça que vai sair e vai dizer: Vou te dar de beber para você. y también para sus camelos esa moza que vosotros me escogió y así a Rivka pasó testi, mais de fato Rivka Eliezer quería saber apenas aparte de Hesed, a aparte de benevolencia, aparte de de, de adam le jaberó por parte de Rivka, mais Rivka también demostró aquí una jochma, un tato y una sabiduría de cómo hacer Geset junto. Y explica lo siguiente. En su, en su libro de Drashot, él explica lo el siguiente. Eliezer dice, y seramos a que vais a ir, ¿cierto? Y dice, voy a pedir agua, ¿eh? tamaño de escravo, precisa, tamaño de Eliezer, tamaño de hombre, precisa, para poder puxar agua, él tiene que esperar a para buscar agua, mi niña pequeña. Entonces, no, Eliezer dice, si voy a pedir agua, ella va a ofrecer agua para mí, para mis camelos. Esa es la moza. Rifka cuando viene, ella directamente no ofrece, no ofrece agua directo. Primero dice para ella así. Ella dice, chete <coughs> adoni, vos bebe. ¿Está cierto? Después de la beber, él dice, va a dejarle a escotó. Quando Eliezer termina de beber, diz: Vegamle, que Eu vou dar para seus camelos beber. E diz: Cadê a Chokma aqui? Onde tem a Chokma? Diz o Ishmael. Presta atenção. Eliezer bebeu do próprio jarro. Certo? Então, quando a pessoa bebeu do próprio jarro, como alguém bebeu da garrafa? Alguém bebeu. Então, se Rivká dizer: Olha, eu vou dar essa água. Então, Rivká, o que ele fez? Se jogar o sobrante de água no chão, fica feio. E se der isso para outra pessoa, ou levar para casa, também, porque vai saber se Eliezer não tem uma doença na boca e transmitida. Então, o que ela falou? Ela falou assim: chete beba, bebeu do próprio jarro, e depois, o que ela fez, com o restante da água que ele fez, ela fez, begam legmale haske. Então, vou dar de beber. Para seus camelos. E foi e colocou a água é, no, no lugar, no lugar onde os camelos bebem. Aí os camelos não têm problema. Então, não ofendeu Eliezer de jogar a água fora e também fez o reset de dar para os camelos água. Então, aqui você vê, além do reset, você vê também a jochma que tinha com fazer reset. Muitas vezes a pessoa faz um reset, mas fez, faz isso de uma forma sem tato. E, e, e talvez faz isso ofendendo o quem recebe este gesto por parte dele o gesed ideal e é isto que Elias a enriquecido é fazê-lo com jochuma fazer o gesto, mas também utilizar a cabeça utilizar a sabedoria utilizar o tato para não ofender e fazer isto de uma forma eh, fina de uma forma com midot Shabbat Shalom